You have a heart and you'll never be worlds apart. Maybe in magazines, but you'll still be my star. Baby, cause in the dark, you can see shiny cars. And that's when you need me there, that will I always share. Because when the sunshine will shine together, told you I'll be here forever. Said I always be a friend, so come on, I'm sticking out to the end. Now that it's raining more than ever, told you we'll still have each other. You can stand under my umbrella, you can stand under my umbrella. Ella, Ella, hey, hey, hey. You can stand under my umbrella, Ella, Ella, eh, eh, eh. You can stand under my umbrella, Ella, Ella, eh, eh, eh. Under my umbrella, Ella, Ella, eh, eh, eh. These fancy things will never come incomplete. You are part of my entity, together to the infinity. And when the whole world held its parts, and the whole world dealt its cards, if the man is hard, together we'll mend your heart. Because when the sunshine will shine together, told you I'll be here forever. Said I always be your friend. Ow. E é isto que acontece quando uma Isaura fica sozinha em casa. Eu não sei porque é que eu fiz este vídeo, sabem? Então, pessoal, vocês devem estar a perguntar que raio de vídeo foi este que eu acabei de ver. Bom, eu vou explicar-vos aqui. Eu também não sei bem que vídeo é este que eu gravei, tá? Assim, vocês não devem saber ainda, porque eu ainda acho que nunca disse aqui no canal, mas a minha música preferida, pelo menos agora do momento, é a Umbrella. Eu sei que a música tem 10 anos, mas vamos ignorar isso, tá bem? Eu gosto muito dessa música mesmo, a Umbrella, da Rihanna, que é muito conhecida e a música já tem 10 anos, por isso de certeza que vocês devem conhecer. E como eu gosto muito dessa música e eu hoje passei tarde sozinha em casa, eu decidi que queria gravar o meu videoclipe da música. Eu fiz um videoclipe à minha maneira, tá? Tá muito engraçado, na minha opinião. Por isso, se vocês tiverem a perguntar que raio de vídeo foi este, sim, foi um videoclipe da minha música preferida, da Umbrella, feito à minha maneira e cantado por mim. Que eu não canto bem, tá? Mas foi muito divertido fazer, por isso é, se vocês quiserem mais vídeos destes de mim a cantar outras músicas assim, deixem em baixo nos comentários e deixem o vosso gostei se vocês gostaram. E se acharam estranho, também deixem o vosso gostei, tá? De certeza que este vídeo vai ter muitos gostos. E é isso, inscrevam-se no canal e ainda não percebem que vídeo foi este, tá? Mas um beijo para vocês e tchau!